Fala galera rubro-negra! Sejam bem-vindos ao canal Esporte Recife é Notícia. Vamos para mais uma notícia do Leão da Ilha do Retiro, mas antes, não esqueça de inscrever-se no canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like e comentário. Assim, você fortalece nosso canal e ainda fica por dentro de tudo que rola nos bastidores do maior do Nordeste. Em mais uma partida do que para muitos é o maior clássico da história do Nordeste, Sport e Bahia voltam a se enfrentar na próxima segunda-feira, pelo Campeonato Brasileiro da Série B 2022, com o Sport pensando apenas na vitória, para manter vivo o sonho do acesso à elite do futebol nacional em 2023. O palco do espetáculo será o estádio da Ilha do Retiro, onde o rubro-negro pernambucano vem tendo bom retrospecto contra os baianos por um longo período. A última derrota do Sport para o Bahia em casa aconteceu em setembro de 2010, 12 anos atrás, pelo Campeonato Brasileiro da Série B, daquele ano. Na ocasião, o Leão acabou derrotado pelo placar de 2-1, com gols de Diego Correia e Moraes, para os baianos, e Daniel Paulista para o Sport. De lá pra cá, só deu Sport nos confrontos na ilha. Em 9 jogos disputados no intervalo, entre campeonatos brasileiros das séries A e B, Copa do Nordeste e Sul-Americana, o Sport acumula 6 vitórias, e outras 3 partidas terminaram empatadas. Uma das vitórias mais comemoradas nesse período foi em 2015, quando aconteceu o primeiro e até então único confronto internacional entre os nordestinos, pela Copa Sul-Americana, em que o Leão goleou os baianos pelo placar de 4-1, com 2 gols de Hernani Brocador, 1 de Richelli e 1 de Elber, e acabou classificado para a fase internacional da competição, com o placar agregado em 4-2. Antes o Sport havia perdido para os baianos por 1-0 em Salvador. Naquele ano, a competição tinha um modelo diferente do atual, e todos os confrontos eram no formato de mata-mata, desde a primeira fase. E aí nação leonina, estão confiantes na vitória do Leão e manutenção do sonho do acesso à Série A? Deixe sua opinião e palpite no comentário. E não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, deixar o like, o comentário e compartilhar o vídeo. Assim, você fortalece nosso canal e ainda fica por dentro de tudo que rola nos bastidores do maior do Nordeste. Pelo Esporte Tudo. Até a próxima!